Welcome back to the Chrono Talk channel. In this video, we will see a quick tour that I made on the new Swatch Museum in BN. So this new Swatch Museum opened mid this year of 2019. Before that, it was located in Geneva in a place called Cité du Temps. And I visited there a couple of years ago. And now they moved to BN, which is the city where in Switzerland where the Swatch Group headquarters stays. They even have a new building that you probably know about, but you will see insert here of this building, which is really awesome in terms of architecture. And the new museum, the new Swatch Museum, is there together with this building. They have there almost or maybe all of the Swatch models ever produced by the brand, and also a bit of the history of the brand. Fazendo aqui um vídeo especial para vocês, curto, sobre o museu da Swatch. Esse museu foi inaugurado recentemente. Ele está presente no novo edifício da Swatch, um edifício com uma arquitetura espetacular, aqui em Bienne. E o antigo museu ficava em Genebra, o Cité du Temps, e agora ele fica aqui, muito maior, um espaço muito melhor, aqui em Bienne. Tem algumas curiosidades aqui, lógico, tem todas as coleções praticamente que já existiram da marca. Mas entre as curiosidades tem aqui um Delirium, que é aquele relógio super, super fino, e a espessura dele, ele faz, tem uma parte importante na história do renascimento da relojoaria depois da crise do quartzo. Aqui dá para ver ele bem. O Delirium. Aqui a gente tem alguns protótipos. São bem curiosos porque dá pra gente ver os primeiros desenhos deles. Então, logotipo, bem curioso esse logotipo. Aqui um relógio com a ideia do mecanismo similar à do Delirium. Depois deu origem também ao Swatch Skin. Aqui os modelos da primeira coleção.
Essa é uma vista explodida de como eram feitos os primeiros modelos, com caixa de plástico, e que fazia o próprio chassi da máquina, era a caixa dele. Estes são os famosos modelos Maxi. Eles existiram de verdade, você podia comprar ele para levar para casa. Aqui alguns modelos bem raros, como esses modelos que eram pagers, em 1995. Aqui o famoso Diaphane One, que é um turbilhão, basicamente. Eu já tive um igualzinho a esse, que tem alguns modelos diferentes. E essa é uma das coleções especiais mais famosas, que são as comemorativas dos filmes do James Bond, do 007, inclusive a série dos vilões, os modelos dedicados aos vilões. Entre as séries especiais da SWAT, é uma das mais colecionáveis. Esse aqui é o Barian Sol YS100, um dos swatches automáticos mais clássicos, 1997, por ele ser tudo esqueletizado. Esse é um que eu tenho na minha coleção também.